Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do canal da Jet Lounge. E hoje, finalmente esperado, um episódio sobre jet tips de cavalo de pau. Se você não me conhece ainda, eu sou o João Cairala, piloto campeão mundial de jet. Roda a vinheta aí. Eu quero... volta. Bom galera, já que esse episódio é tão esperado, fica até o final que tem um bônus muito bacana para você. E não tem a ver com cavalo de pau, hein? É um bônus especialmente para vocês que pediram e que querem ver como que funciona isso. Então vamos ao nosso episódio, como fazer cavalo de pau. Eu vou colocar a câmera na minha cabeça, bem aqui, para vocês terem a visão exata do movimento, como que funciona a jogada de corpo e tudo mais. A dica que eu posso dar para vocês hoje, esse jet, por exemplo, esse é um VX, tá, da Yamaha 1.0, ano 2018. Ele tem 110 cavalos de potência, mais ou menos. O que que vocês têm que fazer como segredo principal? É a jogada do guidão. Vocês devem ter visto em vários vídeos na internet como que o pessoal faz, vira de um lado e depois vira de outro. Tem um treinamento que a gente desvia, né, que é de desvio para segurança. Essa é a cláusula de segurança do Advanced Training, que a gente faz isso. Só que tem um terceiro segredo para você não rodar. Isso daí, para você que já fez o treinamento, sabe. Você vira para um lado e para o outro, ele vai rodar, porque você vai tirar ele de dentro da água bruscamente. O movimento principal que vocês têm que fazer é a jogada do guidão. Então você tá vindo em média velocidade, então vocês vão fazer um movimento mais ou menos assim. Vocês estão vindo aqui e ó, tá? Com esse movimento de jogar, você vai tirar a traseira de dentro da água e ele vai rodar. Façam isso em local permitido. Olha só onde eu tô, a mais de 200 metros da arrebentação. Ali é o Porto de Santos, a saída do Porto de Santos, a ilha do Guarujá, Santos todo, São Vicente ali embaixo. Vocês estão vendo que eu tô no meio do mar. Então assim, quando vocês quiserem fazer uma brincadeira, façam. Isso daqui é recreativo, esportivo, tudo que vocês quiserem, mas atente-se ao lugar que vocês vão estar fazendo. Percebam, será que tem embarcação perto? Será que tem alguém, por exemplo, andando de stand-up? Dá uma olhada na prática como funciona. Viu galera, deixa eu mostrar um negócio para vocês. Esse jet é um jet que ele foi muito melhorado na versão anterior, então vocês puderam ver que ele não gira tanto, por exemplo, como o GTI 130 2020, que facilmente você dá um cavalo de pau, como vocês viram no vídeo aí. Então esse jet, quem tem esse VX, é só colocar mais peso na segunda dobrada. Ou seja, se você virou forte para um lado, na hora que você estiver virando forte para o outro lado, você simplesmente põe muito peso para aquele lado, para ele desalinhar mesmo. Esse é um jet que tem que fazer bem mais força para fazer o cavalo de pau do que o GTI. Mas entendam, eles não foram fabricados para dar cavalo de pau. Eu tô falando isso porque a galera pediu muito para que eu ensinasse, e aí tá para vocês. Como vocês sabem, eu tô aqui para atender o que vocês querem aprender. Bom, e agora chegou a hora de mostrar para vocês o bônus, né? Para você que ficou até o final do vídeo. Eu sempre tive vontade de colocar as pessoas na posição do piloto. Então aí vai para você. Como que funciona curvas extremas? Pode considerar que seja de competição, só que não tem boias, tá, pessoal? Não tô usando capacete. É apenas uma demonstração para vocês entenderem. E vai estar nesta posição aqui, onde vocês vão ver como que funciona a curva no limite. Um
detalhe que você tem que saber antes de eu te mostrar. Esse é um jet 1.0 de 3 cilindros de apenas 110 cavalos. Vocês vão perceber que não tem uma curva tão extrema como um RXTX, como um FXSVHO, que tem 300 cavalos e a curva é violentíssima, que até me derrubou, que vocês viram num dos episódios. Depois de 3 horas de teste, eu tinha caído. Então, atentem-se que é radical, mas esse jet não é o 300. Então, bora pro que vocês querem ver. Inteiro. Galera, é isso aí. Com esse pôr do sol maravilhoso, eu me despeço de vocês hoje e espero que vocês tenham gostado do episódio, que tenham curtido. Deixe o seu like, é muito importante para essa dica aí pro seu melhor amigo, para quem você mais gosta, para sua família, enfim. E se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho para que isso para que você receba toda semana um aviso que a gente postou um vídeo novo. Um beijo no coração de todos e assine o nosso canal do Telegram também. Lá tem exclusividades para vocês. Um beijo no coração. Valeu, galera. Muito obrigado por tudo. Aí, galera. Como eu tô pilotando, ó. Do freestyle, ó.